Olha, teve outro acidente envolvendo um ônibus aqui na cidade de Londrina ontem. Colisão entre o carro e o ônibus e, mais uma vez, o SEAT foi acionado. O acidente carro e ônibus aconteceu na rua Atílio de Mateus Felipe da Silva, condutor do carro. Ele acabou batendo a cabeça, mas recusou o encaminhamento. Isso não é importante até para a vítima, né, Aquino? Isso, ele foi atendido ali, foi feita a avaliação dele, consciente, orientado, porém ele recusou o encaminhamento ao hospital. Né, a gente sempre aconselha o encaminhamento para uma avaliação melhor, porque quando se trata de nível de crânio, pode ter algo ali escondido que só na observação que o médico vai conseguir observar. Isso é importante até para orientar as pessoas que levem para o hospital, né, que sejam encaminhadas até para uma avaliação melhor, né, Aquino? Isso, o trabalho do SEAT realmente é esse, chegou até o local, é fazer o encaminhamento. Mas muitas vítimas ali acabam recusando esse encaminhamento e achando que estão bem ou até mesmo que vão por meios próprios. Mas o SEAT, a partir do momento que vai até o local, o interessante seria para a vítima, para a segurança da vítima, ela ser encaminhada e passar por uma avaliação. Ah, Aquino falou tudo. Se você se envolver em acidente, amigo, independente de você achar que, ah, eu acho que eu estou bem, não. Vai para o hospital, não custa nada. Chega lá, faz uma avaliação, não aconteceu nada, o médico vai te liberar. Melhor do que começar a passar mal depois no hospital, né?